A operação deflagrada pela Polícia Civil foi na manhã desta terça-feira e prendeu 4 pessoas, além de conduzir outros 2 suspeitos para a delegacia. A operação foi realizada nas cidades de Cachoeirinha e São Bento do Tocantins, todas no Bico do Papagaio. Agentes da 14ª Delegacia de Axixá, com apoio do Grupo de Operações Táticas Especiais, o GOTE, cumpriram 4 mandados de busca e apreensão expedidos pela Justiça. Os 6 suspeitos foram conduzidos à delegacia, sendo que 4 deles foram presos em flagrante pelo porte ilegal de arma de fogo. Segundo a polícia, as pessoas presas são investigadas por envolvimento em disputas agrárias na região, ou seja, briga por terra, e utilizavam armas de fogo para ameaçar e intimidar proprietários de terras na região. A operação resultou na apreensão de 6 armas, sendo 4 longas e 2 curtas. Os homens presos foram encaminhados para a cadeia pública de Araguatins, onde vão ficar à disposição do Poder Judiciário. A delegacia de Axixá deu cumprimento a 4 mandados de busca e apreensão nas cidades de Cachoeirinha e São Bento, né? Mandados esses expedidos pelo juiz da comarca de Araguatins e que tem como fundamento conflitos fundiários, né, e posse ilegal de arma de fogo. No cumprimento desses mandados foram apreendidas 6 armas de fogo e realizadas 4 prisões em flagrante.